Ítalo Ferreira, Bahia Formosa. Show! Tudo bom? Parabéns pelo teu sucesso. A gente está aqui na Bahia Formosa. Pode dizer o teu nome para mim? Obrigado, Ítalo. Ítalo Ferreira, pessoal. Só tudo dói, mas beleza. Ele vai deixar eu botar no meu canal. Muito obrigado. Bora, muita beleza. Sorte. Obrigado. Teve tudo de bom, né? Graças a Deus. Ai, querida. Bem-vinda à Bahia Formosa. Obrigada, muito obrigada. Ah, gente, eu tô aqui do lado do moço. Só não vou botar a mão nele por causa da pandemia, né? A gente não pode. Mas posso botar no meu canal? Pode, tá. Ai, obrigada. Ítalo Ferreira, Bahia Formosa. Show! Da onde saiu o nosso campeão do surf. Ele lá, ó, tá no mar. Bahia Formosa. Estava olhando ali o Ítalo Ferreira, campeão mundial de surf, dá uma canjinha ali. Na Bahia Formosa, o campeão de surf mundial e das Olimpíadas desse ano, Ítalo Ferreira, ele está aqui surfando.
Vamos ver se a gente consegue pegar uma manobra dele. Ele tá com uma camiseta branca. Às vezes ele coloca o capuz e às vezes ele tira. Ítalo Ferreira, campeão mundial de surf. Gente, olha que legal, que privilégio. Ai, ai, meu pé. Vamos colocar no canal da Dona Elisete. Essa viagem de motorhome. Muito obrigado. Muita felicidade para ti, muito sucesso, muita paz, muita alegria, tudo de bom, então. Valeu, galera. Oi. E aí, rapaz? E aí, Tuxinho?